Ó, corte aí. Pô, nada a ver, meu irmão. O programa vai ficar caidaço aí. Pô, perdi o embalo aí, perdi o embalo. Resmungando aí, boneco? Pô, nada a ver, nada a ver. Dá até vontade de eu me arrancar, moro? O que é que deu nele? Tá chateado. Ah, soube que não tem convidado especial no programa. E por isso entrou nessa? Ah, mas nem a Malumada? Pô, nem a Bruninha? Eu também acho que um convidado especial faz falta, Chico. Será que não vai aparecer ninguém? E daí? E daí? Vamos supor, então, que não apareça ninguém. E daí? Nós fazemos o programa sem ninguém. Mesmo. Como, aliás, sempre fizemos. Tá bom. Tá bom. Surpresa! Deixa o palco pra depois, me ajuda aqui! Vamos lá, ajuda ele lá, rapaz! Fotógrafo! Ajuda ele! Vai. Que sufoco, Dom! Mas agora, tranquilão! Agora... Vamos respeitar o Fábio Júnior, né? Tudo bem, a gente vai acostumando, né? Gravação, viagem, show, entrevista, dieta. Senta aí, senta aí. Senta aí, é isso aí. Sabe o que é, Fábio? É o preço da fama. A fama é um barato. Mas ela custa caro. Se fosse você, eu tirava umas férias. Férias? Pô, grande sacada, Dom. A partir de hoje não vou fazer mais nada. Estou de férias. Não, a partir de amanhã. Fábio, porque hoje você vai fazer o Chico Anísio Show. Peraí. Nós te salvamos a pele. É? Tudo bem. Nós te demos, por meu intermédio, a ideia das férias. Isso, Fábio. E nós somos realmente amigos. Isso. Tem muita coisa pra decorar, não? Mostra pra ele, boneco. Aí. Pô, tudo isso aqui? Não. Isso é a cinésia. Eu tenho só isso aí, ó. Mas aí, cadê a cinésia? Cadê a cinésia? Por favor, é aqui que vai haver uma conferência sobre o Barão de Tararé? Barão de Tararé, pseudônimo de Aparício Torelli, famoso e saudoso humorista? Isso mesmo. Que foi preso durante o Estado Novo e que disse: o Estado Novo é o estado em que chegamos. E que disse também que o mal do governo não é a falta de persistência, mas sim a persistência na falta. Exatamente. É aqui a conferência? Sei. Sabe? Não sei. Gente, meu neném tá lendo. Machado de Assis, né? Pras Cubas. Ah, já sei. Memórias da Tônia Carreiro. Pô, mãe, que Tônia... Tá bom, mãe, eu tô lendo Memórias da Simoni no tempo do Balão Mágico. Pô, mãe. E sobre o que é esse livro? Não sei, mãe. Não cheguei ainda na parte que conta. Jovem, é só ler o título, filho. Pô, eu vou ler título de livro, mãe. Jovem, corta essa de título, prefácio, introdução. Isso é super alienante. Não tem o menor conteúdo revolucionário, mãe. Tô lendo um livro em japonês. E de cabeça pra baixo, pra ficar mais difícil. E você entende japonês, jovem? Claro que não, minha mãe. Se eu entendesse, não seria emocionante. Quem entende japonês fica assim, ó, com cara de bundão, ó, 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 tá, tá bom. Se você não entende japonês, por que é que você fica aí olhando esse livro? É só me concentrar, mãe. Aí eu capto. Eu capto o clima que o carinha quis passar aqui. É leitura aerodinâmica. Leitura aerodinâmica, né? E aqueles livrinhos pornográficos que você tem lá dentro, também são leitura aerodinâmica? Pô, mãe, qual é? Invadindo a minha privacidade? Aquilo ali é outro astral, outra jogada. Agora tô ligado no japonês. E se pintar nesse livro aquele lance do Araquiri, mãe, eu já tô preparado, ó. Você tá louco, jovem? Me dá essa faca. Ô, filhinho, você tá pensando mesmo em usar isso, querido? Ô, mãe, de repente é uma, porque jovem tem que se sacrificar por uma causa nobre. Causa nobre? Que causa nobre, jovem? Que causa nobre? Você quer me explicar que causa nobre tem nesse caso? Eu não posso explicar porque isso aí é íntimo. E as coisas íntimas são super particulares, não podem ser devassadas. Ah, sei. Tá bom, tá bom. Já que é causa nobre, então
Eu tive uma ideia agora. Por que você não vai a Brasília? Você chega lá, você fica lá olhando a Constituição, aí você se concentra, a sua moda, e vê se você consegue captar alguma coisa, tá? Pô, mãe! Araquiri brasileiro? Pô, não vamos exagerar. Esquartejador explica seu crime. Vou contar parte por parte. Cachorro desgraçado, hein? Miserável. Como morre gente nesse hospital, rapaz? Eu tô besta. É, eu não acho que esse seja o assunto ideal pra uma pessoa no meu estado, dona Alva. É verdade, tadinho. Desculpe, você tá morrendo também, chato, né? Desculpe. Em primeiro lugar, senhor, porque eu não lhe dou confiança pra usar o você. E em segundo lugar, eu só destronquei a perna. Não, foi isso. A não ser que a senhora tenha envenenado o gesso, eu não vejo por que pode ter soado a minha hora. Não, foi isso que me disseram. Lá na portaria me disseram, Alda, vai lá e segura a mão do paciente terminal pra ele pensar que alguém se importa com ele. E realmente, o único paciente com cara de terminal é você. Eu tenho cara de terminal porque eu vou terminar com a sua cara, sua leitoa excitada. Ah, quebra esse galho, vem cá, quebra esse galho. Ó, deixa eu te explicar uma coisa. O hospital tá cheio, não tem leito. Quebra esse galho, morre aí, vai. Não quebra morro. Eu quero ficar bem vivo pra poder matá-la mais livremente, viu? Oh. Ó, oh, um corpinho desse, os homens vão sentir muita falta. É, só homens em falta, em muita falta, poderiam sentir falta da senhora, sua trouxa de roupa mal lavada, hein? Tá bom, mas agora é o seguinte, alguém tem que morrer nesse hospital! Pois então morra a senhora! É, então tá. Eu vou cortar os pulsos, vou aplicar. Tchau. Guimarães. Ais. Sabe, se você soubesse a vontade que eu tenho de queimar todos os seus livros, todos os seus livros! Não precisa, amor. A empregada já limpou. Dom, cadê o Chico, hein? Tá gravando. Não tá gravando. Eu vi a Cláudia Gimenez e o Martim Francisco. O Chico que você fala não é o Martim? Chico Anísio, Dom. Não tá. Passa pelo meu. Tem que me dar uns toques aqui do personagem que eu vou fazer. Tá bom. Ele não vem de vez em quando no camarim aqui, pelo menos? Vem. Se ele não aparecer, você pergunta pra mim que é a mesma coisa, eu te dou o toque que você precisar. Quem é a figura aí? Ô, Fábio, essa tua pergunta agora me pegou. Porque o maior grilo daqui é a gente saber de vez em quando onde está diante da realidade ou da ficção. Ficção é a sua vovó, tá legal? Eu sou realidade, ô palhaço. Não fica bobeando, aí eu falo com o pessoal e te mando embora daqui, hein? Tá vendo? Deixa de ser bobo, deixa de ser bobo. Você que é um trouxa, cara. Tu vai acabar com a cabumento da TV de Maranguá, tá legal, ô otário? Quem é você? Eu sou o Bozó, eu trabalho na Globo. Estou à sua disposição, se for necessário. Tudo bem, mas o que você faz na Globo? Eu acho, por lá, não tem a alta cúpula da Globo? Tem. Subindo três andares, tem eu. Eu trabalho com a alta cúpula global. Eu faço as jogadas lá. Tudo bem, eu sou o Bozó. Bozó? É. Bozó. Eu não sei nem o que é isso. Bozó. É coisa de comer? O que é isso? Deixa ver o que eu posso fazer pelas suas fãs. Peraí, não faz favor, não abre essa porta, que elas estão em mais de 15, já viu? Eu tenho que abrir, porque se não abrir, eu não posso chegar a elas. Não, mas se abrir elas entram, se entrar elas me pegam. Elas não te pegam porque não entram. Ah. No que abrir a porta, eu já mostro isso aqui, já tá tudo isso. Deixa comigo, só o que eu tô fazendo. Desculpa. Deixa comigo. Eu sou o Mozó, Cada um. Procurando o Chico? Ah, tô desesperadamente atrás do Chico. Onde ele tá? Ah, está ali, ó. Olha lá. Tá vendo? O Nazareno. É ele. Olha lá. Jorge? Isso aqui tudo eu trouxe. Senta. Eu vou jogar no teu colo. Tá. Faz tempo que eu quero botar no teu colo. Isso aqui tudo é pra você aqui, ó. Aqui. Sabe o que é isso?
Isso é biquíni fio dental. Quanto biquíni, eu, senhora? Eu quero ver você experimentando todos. Em loco, em loco, em loco. Que lindo. Que é isso, Nazareno? Pra quem são esses biquíni fio dental todos? Quem é nessa casa que tem condições de usar biquíni fio dental? Não, se a Xoxa ganhou esses biquíni todo aí fio dental, eu também acho justo ganhar pelo menos umzinho, né? O que é que tu vai fazer com um? Tu não cabe dentro? Pra tu caber dentro, tem que colar todos, um no outro pra tu caber. Lazarino! Nada! Isso não é mulher, isso é um saco no chute. Deixa eu atender. Fala. Quer o Luquinha? Manda ele pra cá que a gente resolve isso. Hã? É? Quem é, Nazareno? É o filho da vizinha, é Dona Alga. O garoto tá com soluço. Hã? É? E aí? Aí ele vem pra cá pra se curar. Ué, mas nós não temos aqui em casa remédio pra soluço, não? Tem você. É só olhar lá pra tua cara que já o soluço tá toda hora. Nazareno! Ai, defesa do Bebu. Ai, pena de morte do Amaral Neto. Deixa eu atender. Não, eu atendo. É fazer o seguinte, uma vez eu atendo e na outra tu me atende no que for possível. Demônio. Depois eu te mostro o tridente. Alô, eu sei que é hoje, eu quero dois convites. Eu passo aí pra pegar. Pronto, agora nós vamos sair, que tem um baile e eu vou te levar no baile. É? Mas primeiro nós vamos no shopping. Eu quero comprar uma roupa pra você. Ah, uma roupinha, seu Nazareno. Tu vai arrasar. É? Eu quero que tu arrase. Tu vai arrasar. Tu vai arrasar. E a roupa tem que ser bonita porque o baile é de máscara. Ih, baile de máscara. Seu Nazareno, eu adoro baile de máscara. É? É. Então, nós vamos no baile, depois nós damos uma saída, vamos na casa do Mó. Na casa do Mó? É. E depois nós esticamos. A gente estica pra onde? Pra casa do Theo. Que papo é esse aí de baile de máscara? Se você vai levar subalternos, eu também tenho meus direitos. Nesse tu não vai. Tu não pode, porque vai ter muita gente do governo e a segurança é máxima. É, e daí? Daí que tu não passa pelo esquadrão de bomba. Nazareno! Nada! Isso não é mulher, isso é... É a gravata do Antônio Hermílio. Ah, tadinha, seu Nazareno. É uma maldade, seu Nazareno. Hã? Ah, olha, se a dona Sofia não for, eu também não vou. Então ela vai. Então ela vai. Pronto. Então tu vai também. Opa, então eu vou lá dentro aprontar o meu vestido. Vai. Ih, Nazareno, me lembrei de uma coisa. Fala, já que tu lembrou, fala, o que é? Olha, eu vou ter que sair pra comprar uma máscara. Tu não vai precisar. Ah, como não vai precisar? Não é um baile de máscara? Mas ninguém vai notar que tu não tá com máscara. Nazareno! Nada! Tá com pena? Leva. Agora nós, a da onda. Como uma onda no mar. Chá. Como uma onda no mar. Chá. Como uma onda no... agora que eu vou entubar, vai. No próximo Flash, você saberá por que só o Brasil tem o álcool que sobe mesmo sem ter o prazer de beber. Escutará a notícia muito rara do ministro da Turquia que levou dois tiros em Ankara. Descobrirá que o ator de filme pornô, para não morrer a míngua, tem que levar o texto na ponta da língua. E conhecerá Dona Eladir, que passou 200 noites sem dormir porque estava casada com Fakir. Alegria, alegria. Faça como eu. Sorria. É sobre a licença para eu colocar o trailer para vender refrigerante e sanduíche na praia. Tem 7 meses que eu venho aqui todos os dias. Já trouxe toda a papelada que pediram, virou um problema. Mas qual é o problema? Aqui não tem problema. O problema aqui na nossa repartição é que nem caspa no ombro. Passou a escova, sumiu. Isso até é ótimo para você. Você vai montar um trailer para vender cachorro quente, não vai? Vou, mas o... E
daí? O que é que tem a ver a demora com isso? É muito fácil. Você leva pra sua casa um monte de cachorro quente macho. Depois junta com um monte de cachorro quente fêmea. Enquanto a licença não sai, vai nascer uma porção de cachorrinho quentinho, fresquinho. Tá no lucro. Tu já tá no lucro. Mas o que é que tá pegando? Aquelas bobaginhas de sempre. Ah, três dúzias de retrato 3x4, CPF, carteira de identidade, carteira profissional, lugar onde você vai botar o trailer. Outra coisa, tu tem que trazer um atestado, hein? Um atestado que foi beijado pelo beijoqueiro. Eu terei que provar que fui beijado pelo beijoqueiro? É, portaria nova. Foi publicada ontem no Diário Oficial. Uma licencinha de nada e essa complicação toda. Você sabe como é. E aí, Expedito? Ah. Como é? A minha turma vai ganhar a gincana? Meu Deus! Consegui fazer todas as tarefas! Todas, imagina, arranjei quatro homens vestidos de bailarina. Consegui os quatro homens? Sabe quem? Olha aí, Juruna, Valdique, Soriano, Jesse Valadão e Maguila. Esses quatro machões aí vão vestir de bailarina? Três camisas da seleção brasileira, moleza. Conseguiu as camisas também? Sabe quem vai levar? Quem? Pelé, Tostão e Jairzinho. Três ex-misses Brasil. Marta Rocha, Vera Fischer e Eda Maria Vargas. Todas de fio dental. Beleza? Dito, você é demais. Viu, contribuinte? Isso aqui funciona. Eu sou só quem está chegando. Com os diabos, para onde pensa que está indo, Lorna Lane? Eu vou fugir, vou para Los Funaros. Ah, vai me deixar? Nesse instante. Outro? Não. Melhor assim. Outra. Até a vista, querido. Macacos me mordam. Algo está me dizendo que essa onda pega. Vamos, Tom. Faz tempo que eu não... Vem-se embora! Vem-se embora! Fique onde estarem! Isso é um assalto! Grana! Vamos passando a grana aí! É brincadeirinha aí! Eu entrei pro Assaltantes Anônimos! Tô parando de assaltar aí! Tá aí uma sábia decisão, sabia? Assaltar, para de assaltar, não tá com nada! Atualmente tô fazendo até o seguinte, tô só roubando só a metade do que eu assaltaria normalmente, entendeu? Por exemplo, eu tô assaltando um cara, o cara tem 6 barões na carteira. Eu só levo 3. Aquela madama, no ponto do ônibus, com aqueles 2 anelão. Seu Chico, eu podia grampear os 2, mas eu só roubo 1. Bom, já é um bom começo. É, porque o assaltante hoje tá mais bem armado que a polícia, né? Se eles vendessem o que eles têm de arma, botava a grana na poupança, acho que rendia mais do que o assalto. É, era uma boa. É, mas por enquanto, vamos passando aí, metade do que vocês têm aí. Vambora! Que negócio não, boneco. Fábio Júnior, amigo meu, gente querida. Espera lá, vou te dar uma ideia melhor. Você passa a assaltar um dia sim e dia não. Dia sim, dia não. Grande ideia, mas como é que eu não pensei nisso antes, meu irmão? Hoje é dia sim. A grana, reloginho, carteirinha. Vamos lá, gente. E essa tem dólar aí. Eu não sei o que é mais difícil, se ensinar o boneco a assaltar ou o Alberto Roberto a representar. Você conhece o Alberto Roberto? É preciso levar a sério esta profissão, estudar, reestudar, tre-estudar. Uma vez eu cheguei a hexa-estudar. E graças a esse poder que eu tenho, que é um dom que me foi dado. Graças a isto eu consigo introjectar o que eu quero. Eu tenho estudado em casa cenas de um filme muito introspectivo. Lassie, cheguei a decorar parte de um diálogo muito importante, o momento em que Lassie diz... Au! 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 Ai! Nossa! Eu só decorei a parte do cão, a outra parte não decorei ainda. Mas eu acho... Mas é incrível! Que sensibilidade! Como é que você consegue captar, assim, o espírito canino? Eu vi a Lassie! Você viu a Lassie? E, no entanto, nem cheguei a abanar o rabo. Se eu fizer assim... Eu não morro. Não. O senhor é demais! Não sou demais, eu sou apenas genial. Porque eu introjecto. Eu fiz um curso de pós-gladiação no Japão, onde eu introjectava às vezes 8, 9 horas por dia. Eu acordava, tomava meu faço e começava a introjectar. E eu aprendi a introjectar o que eu quiser.
eu sou capaz de introjectar até mesmo um piano de cauda. Um piano de cauda? Deve ser dificílimo. Não, não, introjectar um piano não é difícil. Difícil é desintrojectar, porque arranha um pouco. Mestre, e então o que nós vamos estudar hoje? Ora, muito bem. Hoje, no... podemos estudar o beijo. Ai, não. O beijo é importante. Como se diz em inglês, the kiss. The kiss. O beijo da novela das oito, por exemplo, que é um beijo romântico. Mas, professor, peraí, isso deve exigir uma concentração enorme, hein? Não é concentração, um pouco de prática, talvez. Você, por favor, vem cá. Coloca-se a atriz assim naquela posição, porque vamos dar um beijo romântico. Ou seja, tenho que partir de trás ao beijo. Ficamos assim a uma distância de 54, 55 centímetros, não menos de 55, não mais de 54. Então você vem, já com os olhos semicerrados, língua retesada, gengivas úmidas, amígdalas aguçadas, lábios balançando, chega e bruscamente, masculamente você... Ah, mestre, você não beijou minha boca, beijou meu queixo. Sim, eu não sabia se sua boca estava desinfetada, por favor. Mas, mestre, isso não dá pra beijar o queixo. Você beija o nariz, os lóbulos, as axilas. É, e quando você tem que beijar pra valer, na boca mesmo. Aí é um beijo apertado, um beijo sufocante, de pelo menos 8 minutos, ai, sem parar para respirar. Porque assim, sem parar, eu mato todos os micróbios, ou pelo menos espremo, esmago. Então nós podemos resumir a nossa aula, podemos até fazer um resumo menor, e não assim, mas um resumo. Mas, de acordo com o que estudamos, sobre o beijo. E vamos ficar com dois tipos de beijo especiais, que são o beijo social, o beijo para fora, aquele beijo onde os lábios pouco atuam, e o beijo francês, aquele beijo que você chama na xinja. Ou seja, o beijo novela das sete e novela das oito. Novela das sete, novela das oito. Novela das sete, novela das oito. Ai, filho. Façam. Isso. Estão quase no ponto, Paulo Biratã. Assassino preso no serviço de meteorologia. Matava o tempo. Como vai o casório? Casório? Não vai ter mais casório, mãe preta. Ué, você e o namorado estavam tão animados. É, mas como a senhora sabe, a família do Raul é branca e conservadora, não é? Oxente, e daí? Daí que assim que eles descobriram a minha cor, arrumaram logo um jeito de mandar o Raul estudar fora do país, só pra separar a gente. Apaga o fogo! Piorou! Peraí, mas cadê o Fábio? Tá atrás de você. Não, mas agora eu estou atrás dele. Cadê? Tá no estúdio gravando. Ah, bom. Mas tá gravando o quê? A cena do marido descartável. Ah. Mas a cena do marido descartável, essa cena é minha. É, você demorou a dizer o que, é que ele ia fazer, ele mesmo escolheu. É, já está gravando com a Márcia. Me dá o controle aí. Com a Márcia? É. Ele? E tá mesmo, viu? Boa tarde. Eu gostaria de um marido descartável? Marido descartável? Pois não, nós temos... a senhora é solteira, é viúva ou é desquitada? Solteira. Então podemos servir melhor ainda. Nós temos todos os tipos de marido que a senhora precisar. Nós temos... machões, temos românticos, sim, temos possessivo, temos aquele submisso, assim. É, temos um modelo duplo também, se a senhora quiser, que é o seguinte, é o machão e o ciumento.
Um só. Mas claro que esse é um pouquinho mais caro. Nós temos todos os tipos de marido para qualquer compromisso social. É, uma variedade grande. É. Mas eu quero um para uma festa. Ah, para uma festa. Esse é o tipo mais procurado que nós temos. Temos um juiz da nossa mais inteira confiança que pode fazer o seguinte. Casa a senhora vai à festa e no dia seguinte ele descasa a senhora. E se eu gostar do marido e quiser continuar a casa? Não, isso nós não podemos aceitar. Só tem que devolver o marido. O máximo que nós permitimos é uma temporada de uns 3 meses. Sei, sei. A senhora quer quantos? Deixa eu ver. Tem a festa da Ana, a festa da Rita, isso. O batizado, aqueles 3. Dois jantares. 4, 5. Fim de semana em Búzios. Isso. Olha, eu acho que para todos esses compromissos, uns 2 maridos servem. Você me faz um favor? Eu vou levar um agora e levo outro depois, sim? Não, eu contei 6. Como 2? A senhora vai ficar repetindo o marido em diversas circunstâncias, ocasiões? Não fica bem? Não. Não faz o menor sentido. Vestido e marido não se repete. Gostei. Ele fez bem. Tudo ele faz bem. É, mas deu mancada, porque ele ia ser um dos alunos do professor Raimundo. Ih, olha só o que ele perdeu. Meu Deus do céu. Vamos ver se vocês aprendem alguma coisa pra ajudar a tirar esse mundo do caos em que ele se encontra, porque o mundo está à beira do caos. Seu João Bacurinho. É, tamo já aí, tio. Me faça uma frase com a palavra criança. Criança? Ah, isso é fácil. É o seguinte, olha. Escuta só. Minha prima Esmeralda está aqui, mora lá na Vila Carrão, tá esperando o nenê. Onde tá a criança? O quê? Você não sabe mesmo ou tá querendo gozar com a minha cara? Seu Ptolomeu, formule uma frase pra ele ver. Com prazer, mestre. A criança nasceu no quarto 17 da maternidade. Pronto. Aí, é uma frase cabra bom, queria ter um filho assim. Viu como era fácil? Fácil pra ele, que a família dele é cheia de grana, vai nascer na maternidade, no quarto tá. A minha prima vai nascer em casa mesmo, ó. E se até lá ela não for despejada, que o marido dela tá enforcado, olha. Ai, tá comendo, Raimundo, seu Bertoldo Brecha. Venha! Biologia. O que é um tecido? Seio, sim senhor, seio. Pensou que eu não soubesse o que era um tecido, mas eu seio. Tanto que ontem, quando eu tava assistindo a novela das 6, de repentemente só fiquei pensando nisso. Senhor, mas eu não entendi a relação da novela das 6 com a palavra tecido. Não entendi. Olha, seu menino, é que teve uma hora que um cabra beijou a Malu Mader. No que ele beijou a Malu, eu pensei, bem que podia ter sido comigo. É, eu vou lhe dar nota 5, porque isso aí até eu pensava. Muito agradecido. Dona Cacilda. Ai, fala baixinho, que com essa voz rouquinha, quando você fala, eu arrepio até os pelinhos da sobrancelha. Sim, vamos falar sobre artes. Ih, gamei no ponto. Eu adoro, eu sou muito arteira, sabe? Então me diga, qual foi o famoso, o célebre, o maravilhoso pintor holandês? O pintor holandês que cortou sua própria orelha? Ó, esse aí eu não sei não. Agora, teve um pintor mato-grossense que foi lá em casa pintar meu banheiro e sem querer, é claro, ele me viu peladinha, né? Aí tarou pela pantera. Aí sabe o que, que ele ameaçou cortar se eu não cedesse aos seus desejos eróticos? Nota zero. Nota zero, viu? Azar. Tô nem ligando pra esse seu Zé. O que importa é que o meu pintor tá lá inteirinho, não cortou nada, tá tudo bem. Estamos no pleno exercício democrático do beijinho, beijinho, pau, pau. Seu Ptolomeu, responda a pergunta que ela não soube responder. Pois não, mestre. Quem cortou sua própria orelha foi o pintor holandês Vincent van Gogh, mestre do impressionismo, que morreu sem ter conseguido vender não mais que um quadro seu. Caba bom. Era um filho assim que eu queria. Seu Samuel Blaustein. Opa, fazemos qualquer negócio. O que foi que Salomé pediu a Herodes após ter dançado para ele a dança dos 7 véus? Bom,
melhor, não sabe. Mas seja quanto for, Samuel Aranha para ser bailarina para dançar dança das 7 véus, com 5 véus e até 100 véu nenhum, que fica muito mais barato. Mais barato ainda é o zero que eu estou dando aqui para o senhor. Zero nota de prejuízo na bolsa. Dona Bela! Senhor, professor. Dona Bela, minha esperança é a senhora. Mitologia grega. Fale tudo, tudo que a senhora sabe a respeito de Teseu. O senhor só abre essa boca para pronunciar imundícias! Ora, o senhor só fica conspurcando a minha pureza infinita, assim, sugerindo a que eu pense. Dona meu, responda para ela, explique-se por mim. Pois não. Teseu foi o lendário rei de Atenas, marido de Fedra e vencedor do Minotauro. Eita, calma, amor, queria ter um filho assim. Ai, quando ele fala assim, Teseu, eu fico. Eu ponho a senhora pra fora da classe. Pode botar, mas que eu fico, fico. Seu Joselino Barbacena. Ah, meu Jesus Cristinho, não adiantou nada eu vir de cueca vermelha pra me disfarçar, porque ele acabou me descobrindo aqui outra vez. Geografia, onde fica Salvador? Bom, quando eu era criança pequena lá em Barbacena, eu escutei falar dizer que o Salvador é aquele que olha para nós tudo lá no céu e fica junto com os anjinhos. Não era bem isso que eu queria saber. Eu me referi à cidade, o senhor já pensou mais além. Olha, nota 10 para o senhor, pronto. E pedir ao Salvador que mande as bênçãos para esta classe que todo mundo está necessitado. Falar em bênção. Dona Marina da Glória. Dona Marina, as laranjas nós encontramos na laranjeira, as bananas na bananeira e a jaca na feira. É, tem sentido. Gostei porque respondeu. Divirjo, mestre. A jaca nós encontramos na jaqueira. Mas na jaqueira dá trabalho, porque a jaca é um bicho desse tamanho até subir, tirar na feira é muito mais prático, tá ali a jaqueta, tudo. Senhor, tenha paciência, não fica dando palpite, nem piruada na resposta correta e brilhante, até inteligente da sua colega. Seu Rolando Lero! Amado mestre, lutador chegar esse instante de encantamento. Mas afinal, esse instante chegou para o nosso encantamento, que espero seja mútuo. Pois não, querido meu. Me responda o seguinte. Os fundadores de Roma, Rômulo e Remo, eles foram amamentados por quem? Amado mestre, após muito estudar a história da civilização romana, enquanto deglutia algumas pizzas napolitanas, eu posso crer... Você pode crer de início que não vai me enrolar, porque eu estou preparado para a sua enrolação. Rômulo e Remo foram amamentados por quem? Não teria sido pela progenitora de ambos? Claro. Não, dela. Uma ama seca de seios fartos. Não. Uma vaca mecânica. Não. Teria sido pelo programa de aleitamento maternal do governo? Não, senhor Ronaldo, não. Eu vou colaborar com o senhor, vou lhe ajudar, vou dar um empurrãozinho. Eles foram amamentados por um alô. Um alô? Ah, captei a vossa mensagem, sábio guru. Eles foram amamentados por uma locutora de rádio FM que distribuía leite em pó gratuitamente. Foram amamentados por uma loba e você vai levar um zero em frequência modulada. Eu vou acabar de dizer, não aguento mais tanta burrice junta. Epa, agora me ofende. Tá, pra mim agora chega, tá bom? Eu vou me matricular naquela escola feminina, eu vou aprender a bordar, a cozinhar, a sentar, tá? Então vai pra lá e aprenda a cozinhar e a sentar. Aliás, só cozinhar, porque sentar, se quiser, posso até dar aula. Aula. Não. Fala, senhor. Eu falo. Dona Bela. Sim, professor. O senhor Baltazar da Rocha está com muita timidez aqui, querendo que eu seja portador de um convite que ele quer fazer à senhora para ser par constante com ele numa festa que vai ter no clube do bairro dele. Oh,
Não quero, não vou. Ela me esnoba. Ela me destroça. Já reparou nas coxinhas dela? E o salário, ó. No próximo segmento, você verá o ministro, por ter protestado, ser exonerado no mesmo instante, deixando de ser ministro protestado para ser ministro protestante. Rirá, rirá de cair a calça ao ver que, apesar de ser do samba, o país vai da valsa. Saberá com patriótico fervor que nesta eleição tem mais candidato do que eleitor. Vibrará com o deputado simpatia que empregou o pai, empregou a mãe e empregou a tia. Alegria, alegria, faça como eu, sorria. Quando eu trabalhava no cais do porto, eu levantava saco de feijão, caixote de maçã argentina, carregamento de bacalhau e caixa de bebida. Então, eu levantava tudo. Levantava tudo. Bons tempos. Meus senhores, preliminarmente solicito que seja registrado em ata que estamos abrindo esta CPI da corrupção para provar que o doutor Justo Veríssimo é honesto, honrado e íntegro. Eu peço licença ao nobre senador para discordar e para denunciar. Esta CPI é uma armação para limpar o meu nome. Todo mundo sabe que eu sou da mutreta do cambalacho do 171. Eu quero é mamar nas tetas do governo. Em outras palavras, senador, me perdoe, mas honesto é sua avó! Calma, doutor Veríssimo. Nós temos provas que o senhor enviou 15 milhões de cruzados para um instituto de cegos carentes. Mas aí está incompleta a informação. De fato, foram 15 milhões de cruzados, mas eu coloquei 200 paus de sebo no pátio do instituto, botei os 15 milhões em cima de um dos paus de sebo e falei para os seguintes: agora quem achar o pau de sebo certo, subir e pegar, o dinheiro é seu. E dei pra eles 15 minutos de prazo. Nenhum subiu, o dinheiro ficou lá, peguei a bufunfa pra mim. Poxa, também aqui dos Alços, que o senhor fundou uma clínica-clube para desamparados. Eu sei, o que é que o senhor tem a dizer sobre isso? Como é que se usa o dinheiro do governo pra ajudar desamparados? E que desamparados são esses para os quais o senhor gastou 1 bilhão pra construir uma clínica e um clube? Ah, mas os milionários são esses? Os milionários desamparados, os pobrezinhos que passam a noite tomando uísque escocês, champanhe francês, todos, de pilete, de porre. E aí não tem um puxa-saco do lado pra ajudar. Então vem o pessoal, pega os negócios e leva pro clube. Atendemos a várias pessoas. Atendemos já Pelé, Chico Recarei, Ricardo Amaral, Jânio Quadros, Zé Freguês, Constante, Zé Vitor Oliva. Esse pessoal, que nós não trabalhamos a favor do menor abandonado, e sim a favor do maioral abonado. Temos uma terceira acusação contra o senhor. O senhor mandou reformar uma escola normal que estava caindo aos pedaços. Mas isso prova que o senhor está ajudando a educação do país. Prova que, em vez de fazer corrupção, o senhor usa o dinheiro para beneficiar a população. E exatamente por isso, doutor, que essa comissão da corrupção o acusa de ser honesto, o acusa de ser um bom político, e solicita, ou melhor, exige que o senhor renuncie. Eu vou renunciar e pagar direitos autorais ao Jânio Quadro. Eu vou me defender. É a escola que você está falando, eu reformei. Reformei. Mas não foi para fazer da escola uma escola de ensino, para instruir, para ensinar coisa para ninguém. Foi para transformar aquela escola no já encontrável bordel das normalistas. Meninas! Olha aí. Pode pegar, pode pegar na gravata. Isso. Prepara a proposta pros dois, porque os dois já são do ministério. Corrupção, sim, mas dentro da maior honestidade. Caramba,
Fábio. Fábio, não entra nessa, Fábio. Não entra nessa. Eu queria fazer um aluno do professor Raimundo, ué. Mas noutra ocasião você faz. Não, não vai ter outra ocasião, não. Eu nunca mais ponho os pés aqui. Ficou nervosinha? Vem de cadeira de roda. Você não se mete, não. Você nem sabe como era o tipo. Você sabe como é que era o tipo? Não. Aguenta aí, aguenta aí. Peraí. Quer ver? Esse cabelo aqui... Não ia ficar legal? Não ia? Ia, mas... Não, peraí, ainda tem o bigode. Esse bigode aqui, aguenta aí. Aí. Ah, agora põe um defeito. Fala aí qualquer coisa. A roupa? Já pensei nisso. Já tinha transado também. Aqui. Agora aproveita e acaba o teu show. O Charles Chaplin usava o Carlitos para fazer uma crítica social, mas com uma linguagem universal, tá certo? Ou existe um palhaço maior do que ele? É a nós que você pergunta!